galerinha da mediação, sejam bem-vindos para mais uma aula de sociologia. Eu sou a professora Dani Maia e estou aqui com o nosso intérprete Sâmio, né? Mais uma vez aqui, interpretando a nossa aula de sociologia, né? Então hoje, galerinha, a gente já tá ali nos passinhos para é, nos despedindo, né? Caminhando para despedida aqui do componente curricular de sociologia. Aqui no primeiro ano, né? Nós vamos nos encontrar aí, mais no um segundo ano. Então, logo, logo, estamos na aula 18 e logo, logo, aí a gente está chegando na nossa revisão e está chegando a avaliação de vocês. Então, anotem, façam anotações, é, mandem aí qualquer questionamento, né? Que vocês tenham sobre a aula que a gente vai estar tá aí, com certeza, ajudando vocês nesse sentido, tá? Então, um abraço para vocês, nossos alunos maravilhosos da mediação. Eu quero dizer para vocês que eu estou no grupo ali olhando todos os trabalhos que chegam de vocês, né? Olhando ali, conhecendo o rostinho de vocês, é tão bom, né, das escolas olhando, vendo os trabalhos, eu tô ali, tô acompanhando e eu fico muito feliz porque vocês realmente fazem valer a pena aqui. Tudo o que vocês aprendem aqui com a gente, tá bom? Então, vamos ao quadro para a gente conhecer aí os conteúdos da aula de hoje. Olha só, a aula de hoje é a parte 1 desse conteúdo maior aqui, que se chama Raça, Racismo, Etnia e América Latina, né? Então, nós vamos falar sobre os efeitos das teorias eugênicas no Brasil. O que, que é isso, né? professor? isso é um mundo novo para mim, sim. Mas nós vamos. Isso é um mundo novo teoricamente, mas na prática vocês com certeza sabem o que é. Vamos falar sobre o processo de colonização nas Américas, na América, focando essa discussão aqui no nosso país. Vamos falar sobre o neocolonialismo, o colonialismo, o de, decolonialismo também. E o que são aí teorias eugênicas, né? Vamos trabalhar com os conceitos. É claro, né, gente, que em uma aula a gente não vai dar conta de aprofundar tudo isso aqui, né? Não tem como. Em uma aula de 40 minutos, são conceitos extensos, complexos e que precisam de uma contextualização histórica muito grande. Então, se apropriem da história para entender a sociologia, tá? Então, preste atenção lá nas aulas do professor Orismar, do professor Beto, que vai colaborar aqui. Para vocês aprofundarem e conseguirem consolidar os conhecimentos na sociologia, tá? É, e nós temos como habilidade compreender os conceitos de colonização, neocolonização e teorias eugênicas e seus efeitos no nosso país, né? Até os dias de hoje. Muito bem processos de colonização, né? Como que foi o processo de colonização aqui no nosso país, né? Que tem uma imagem. Eu gosto muito de trazer as imagens. Hoje a gente vai ter bastante teoria, mas ao final eu vou trazer um conjunto de imagens para a gente refletir um pouquinho sobre isso. Então aqui, né, tá um pouco dessa chegada dos portugueses aqui na, no nosso país, né? É, como que foi isso? Esse primeiro contato intencional né colonização gente é um processo intencional tá? Ai, descobriram mentira, já sabiam que tinham coisas para cá e é intencional a colonização é um processo intencional, tá bom? Então o que que foi isso né? A partir do século XV, os europeus lançaram-se à exploração do mundo no período das grandes navegações. Então nesse período das grandes navegações, é que aí é, os portugueses, os europeus, não só os portugueses, mas eles lançaram se a exploração a explorar o mundo, né, o outro mundo, né, como eles falavam. Então nessa época as diferenças entre os grupos humanos com base no fenótipo, conceito da biologia que define o conceitos de características físicas de um ser vivo Associada aos interesses econômicos e políticos das elites das grandes metrópoles, serviram também como critério para justificar a exploração das populações nativas da Ásia, da África, da Oceania e Américas pelos povos colonizadores europeus, que são aí os espanhóis, os ingleses, os franceses e os portugueses e outros. Então, né? O de, a partir do século 15, né, houveram aí essas grandes navegações, como eu falei para vocês, a colonização, gente, ela foi um ato intencional, né? Ah, eu não sei o que tem no outro mundo, como eles falavam, né? Mas tinha sim uma intenção de exploração, de buscar novos mercados, né? Então o que, que é o que, que acontecia nesse período, né? Já tinha algo pensado para explorar. Quando é, outros ali, principalmente as Américas, quando eles chegavam no lugar onde eles queriam explorar, claro que já existia existiam pessoas, né? Existia uma população daquele local. E o que que acontecia? Como é que eu vou justificar eu explorar o outro? Era baseado em que essa justificativa de explorar alguém que estava lá no seu lugar, na sua terra? Eram utilizados fenótipos. O que, que são fenótipos? É ali características físicas. Então, o fenótipo, essas características físicas, né? Elas eram usadas como argumento para explorar as pessoas que já estavam ali no seu local, no seu lugar. E isso, gente foi é, assim algo que a gente vem ainda reproduzindo até hoje de hoje. Então, os, os fenótipos foram utilizados para explorar as pessoas, para explorar os lugares, para é, toda essa exploração que ocorreu no mundo inteiro, principalmente nas Américas, no continente africano. Isso foi aí é, trazendo novos, novas configurações, novas reconfigurações. Mais baseadas nos, nas características físicas das pessoas, tá? Então, guarda essa informação que a gente vai falar mais sobre isso. Então, vamos ao quadro. Olha só. Então, nesse contexto, as diferenças físicas elas foram utilizadas como um rótulo qualificativo, indicativo e suposição de superioridade, diferenciando colonizadores e colonizados sobre a premissa do etnocentrismo. Então, as características físicas, elas foram aí é, um rótulo de qualidade para impor essa superioridade que os colonizadores achavam que tinha. Na verdade, eles falavam isso, gente, era uma, era, era uma narrativa, era uma narrativa, eles falavam isso para impor o que eles quisessem, onde eles chegassem, né? Então... O que, que é etnocentrismo? A gente traz um conceito importante aqui no quadro. Etno tem a ver com etnia e centrismo no centro, né? Quando eu acho que a minha etnia, que corresponde ao meu modo de pensar, ao meu modo de agir, ao meu modo de sentir, é superior à dos outros. E que a minha está no centro, né? Está no centro porque é superior, o resto é inferior, né? A gente, eles trabalham, a pessoa que é etnocêntrica, ela trabalha com essa visão de que o restante, só ela ali, o que é dela, a cultura, o modo de ser, a forma de comer, a forma de se vestir, né? Ela é superior e a do restante das pessoas é inferior, né? Então, etnoetnia no centro, quando a pessoa pensa isso, né? O indivíduo pensa isso. Então, dentro desse contexto. As diferenças físicas foram usadas como rótulo para suposição de superioridade, diferenciando aí os colonizadores e colonizados sobre essa premissa do etnocentrismo. E olha o resultado disso, né? A gente traz a nossa outra imagem. Olha o resultado dessa visão de superioridade em relação aos fenótipos. Essa foi a justificativa de. Explorar ali não só as Américas, mas explorar também o continente africano, né? Então essa foi aí esse foi o resultado, né? a, a escravidão é um resultado, a exploração é um resultado, a escravização de indígenas, de negros é um resultado dessa visão de superioridade que os europeus tinham em relação aos seus colonizados, aos países que eles colonizaram. Isso tem um efeito até hoje nos dias de hoje, né, gente? O racismo é fruto disso. O racismo é fruto dessa visão de superioridade que vai deixando os negros e os indígenas à margem da sociedade. Então, as marginalizações elas são criadas socialmente. Elas são criadas, elas são construídas socialmente. Como que alguém está à margem da sociedade? Isso é um processo histórico onde Criou essas verdades que são mentiras, né? Criou essas verdades. A verdade, ela também pode ser inventada, né, gente? A verdade nesse contexto, ela foi inventada. Ah, eu, eu sou superior. Por quê? Porque você é negro. Porque você tem um, um crânio assim. assim A ela, ciência, infelizmente, ela serviu para consolidar essa visão racista, né? Essa visão racista. Onde eles tinham essa concepção de que existia, que se precisava dos colonizadores para trazer a civilização, o um modo de ser, o um modo de se comportar. E quem não não era igual a eles era considerado incivilizados, selvagens, é, que não eram nem pessoas, eram coisas, podiam ser comercializadas como os negros foram, né? Foram comercializados. O comércio de, de, de escravos foi algo muito lucrativo quando o nosso país era colônia de Portugal. Então, não só quando o nosso país era colônia de Portugal, mas durante o mundo inteiro, era um o comércio de escravos, é um comércio mundial de exploração mundial que todos esses países da Europa utilizaram para lucrar, né? Então, o capitalismo aí fazendo as pessoas virar mercadoria, né? Foi isso que ocorreu com base nesses argumentos. Então vamos lá, o quadro, a gente trabalhar mais um pouco essa questão que é tão importante para a gente trazer reflexão para você, aí, aluno do primeiro ano. Refletir né, sobre essas questões. Então, o que, que é colonialismo, né? É o precedente da colonialidade. Professora, não confunde a gente. Calma o coração, que nós vamos resolver tudo isso. Então, colonialismo, em sua essência, foi um período histórico derivado do processo de expansão territorial marcado pelas navegações e descobertas de novos continentes. O colonialismo, gente, é o processo de colonização, é a mesma coisa. É porque eu quero trazer essas palavras para vocês, porque, porventura, vocês verem isso por aí, assim, nossa, não estudei isso, estudou sim, acalma o coração, colonialismo... É o processo de colonização, que foi o que ocorreu a partir do século XV com as grandes navegações, tá? Então, contudo, esse processo configurou a dominação de determinados países sobre outros. Mais precisamente, o domínio das metrópoles sobre as colônias, como ocorreu aqui no nosso país, né? Estabelecendo uma relação de superioridade dos povos colonizadores. Então... O colonialismo é isso, é esse processo histórico que, se, que foi fruto dessa grande... Do, das colon, da, grandes navegações que ocorreram a partir do século XV e estabeleceu isso aqui, gente, ó. Estabeleceu essa relação de superioridade dos povos colonizadores em relação aos povos colonizados. Então, isso é muito importante, né? No nosso país... É, ocorreu ali no processo de colonização ocorreu é, já existia o capitalismo tá gente é, é o famoso mercantilismo já existia o capitalismo mas era o, o primeiro não era esse capitalismo que a gente conhece hoje mas a essência era a mesma já existia o capitalismo no nosso Brasil o que que predominava no nosso país predominava já latifúndios isso nesse período tá quando o Brasil era colônia Latifúndio, é, o comércio, é o que mais explorava era a cana-de-açúcar, né, produzia esse açúcar mascavo, e o comércio de escravos. Então, existia o capitalismo e o capitalismo é isso. Né? Ele ele se configura como a exploração, principalmente das pessoas, dentro do seu sistema. A essência do capital é essa. Né? Então, vamos ao quadro para a gente conhecer um, um esquemazinho muito bacana que é um... Esse, esse cara aqui, é o Anibal Quijano, ele é um peruano, né? Ele faleceu recentemente e ele criou, gente, uma matriz colonial do poder, né? Ele escreve, ele tem estudos sobre a colonialidade do poder. E ele fala o seguinte, olha só como que essa colonialidade, ela se estruturou nos países. Ela se... Estrutura principalmente na economia, ou seja, ela controla é, essa, essa visão colonial. Ela controla a economia, ela controla a autoridade, ela controla a natureza. Né? Tem o controle da natureza e dos recursos naturais, o controle do gênero e da sexualidade, o controle da subjetividade e do conhecimento. O que, que a sociologia traz para vocês de contribuição? Que é importantíssimo a gente falar. O que, que a sociologia pode trazer sobre tudo isso? O que, que a gente fala quando a gente trabalha sobre consciência coletiva? Vocês lembram? A subjetividade é um conceito europeu. Mas não é porque que é um conceito europeu que eu não posso utilizar. A subjetividade é construída socialmente. A gente trabalha isso na sociologia de uma forma muito forte. A subjetividade é tudo aquilo que é construído socialmente, que faz parte do meu mundo exterior e eu trago para dentro. Mas quando eu trago para dentro, não é para o meu coração, não, tá, gente? É para minha mente. É para minha forma de pensar, é para minha forma de agir e para minha forma de sentir. E como que o preconceito, como que essa colonialidade, ela teve esse essa estrutura? Como que ela foi para as estruturas principais? Ela foi para a economia? Ela foi ali para o gênero, para a sexualidade? Ela foi para todos os âmbitos, como ali o Quirrano coloca para nós? E ela foi para um lugar que, para mim, como professora de sociologia, é um lugar que mais tem um dos lugares que mais tem poder. Que é na subjetividade das pessoas. Então, essa visão do colonizador, essa colonialidade que foi para as estruturas da sociedade, ela foi também para dentro das pessoas, para a consciência das pessoas, para nossas subjetividades, para a minha forma de ver as coisas, para a minha forma de enxergar, de agir e de sentir. Sentimento mexe com sentimentos também. É aquilo que eu falei para vocês: sentimento é algo que é criado socialmente. Criado socialmente com tudo que está posto dentro da sociedade vem para mim, vem para dentro, vai para a minha subjetividade. Então essa colonialidade, ela ganhou esse poder também através ali do dessa dessa colonialidade que estava posta dentro da sociedade brasileira. E é por isso que a gente reproduz essas visões, porque elas foram para dentro para as nossas subjetividades, como o Quirano traz para nós essa contribuição. Então vamos ao quadro para a gente continuar aí reforçando, né, trabalhando mais um pouco sobre isso. Vamos ao quadro, olha só. Muito bem, vamos ao quadro. Então olha só, o Quirano é esse, esse esse estudioso peruano, né, que traz para nós essa contribuição. Por que que o Quirano fez essa essa estrutura, gente? O que aconteceu com o Peru? O Peru não faz parte da América. Então o Peru ele também foi um país extremamente marcado, as suas estruturas, por, essa, por esse tipo de colonização. O que os espanhóis fizeram por lá, né? Então, alguém quiser tiver curiosidade de conhecer a história do Peru, né? Eles simplesmente demoliram tudo, gente. Demoliram tudo que existia ali dos incas, né? Para construir toda a estrutura daquela cidade ali, Cusco e etc., em cima de uma visão europeia, em cima de uma estrutura de colonialidade, né? Eu destruo tudo, refaço, porque isso aqui tudo é inferior. Coloca todo mundo para ser cristão, né? Os, os, é, o Peru, ele era uma. Ele tinha uma religião predominante lá, que eles eram. Politeístas, eles, eles acreditavam em vários deuses, né? E aí é, os espanhóis a, imporam essa visão e a maioria do, do povo hoje do Peru, eles são cristãos, né, gente? Por conta da... Que, cristão, né? É, é cristianismo, é a religião dos europeus. Então, a, a maior religião do mundo é qual? É o cristianismo, né? Então fruto dessa colonialidade do poder aqui posta estudada pelo Quirano. Então a colonialidade se configurou como o um lado obscuro e necessário da modernidade. Então junto com a modernidade, essa esse novo período aí que trouxe as ambiguidades, né? Vem aí esse lado obscuro, né? Ou seja, é a forma dominante de controle dos recursos, de recursos trabalho, capital e conhecimentos limitados a uma relação de poder articulada pelo mercado capitalista. Então o capitalista ele já estava dominando nesse cenário, né? Então dessa forma, por mais que o colonialismo tenha sido superado, a colonialidade continua presente nas mais diversas formas e sobretudo nos discursos reproduzidos cotidianamente em nossa sociedade. Então, o colonialismo são ali, é esse período que é da expansão né, do século XV, onde teve as grandes navegações. Os países foram colonizados. A colonialidade é o que continua presente, é essa visão do colonialismo que está presente dentro da nossa sociedade. Eu trouxe o quirrano para vocês, para vocês conhecerem esse estudioso. Que estuda a colonialidade do poder, é claro que ele deve ter visto isso na sociedade dele, e é por isso que se interessou por esse estudo. Então, Kihano, ele diz o seguinte: está na hora de aprender a liberarmos do espelho eurocêntrico, onde nossa imagem está sempre necessariamente distorcida, já é hora finalmente de deixar de ser o que não somos. A gente acaba reproduzindo essa visão colonialista, né, gente? Porque ela foi nas estruturas, ela foi na economia, ela foi na visão de, ela foi nas nossas subjetividades e a gente acaba reproduzindo essa visão eurocêntrica, achar que esse modelo europeu de viver é o um modelo um modelo correto, né? O um modelo branco, né? São pessoas educadas não é assim selvagens quem eram eram os indígenas os negros os negros sim né eles, essa visão preconceituosa os negros eles usavam esse argumento biológico para explorar as pessoas para dizer que as pessoas eram inferiores então que Ramos diz assim, tá bom da gente parar de reproduzir isso de de, de olhar essa imagem nossa, que na verdade é distorcida, não é nossa, né? E deixar de ser o que nós não somos, tá? E o que que vem a ser o neocolonialismo? Professora, já não baixaram se o colonialismo tem neo, né? Tem um neo, é um novo colonialismo. Gente, o neocolonialismo, ele é aí, um novo. É... Vou colocar aqui. É um imperialismo, é a mesma coisa, tá? Pontinho, pontinho colonialismo é igual a imperialismo, tá? Então denomina-se neocolonialismo o processo de dominação política e econômica instituído pelas potências capitalistas emergentes, que é o Reino Unido, Arábia e Bélgica, Estados Unidos, Prússia, França e Itália. E aí eles, essa dominação política e econômica ocorreu principalmente no, sobre a África, Ásia, e oceania, e ao longo do século XIX, né, ao longo do século XIX e início aí do século XX. Então, o neocolonialismo, ele tem os mesmos precedentes do colonialismo, mas ele tem uma nova forma de agir. Ele tem uma nova forma de agir sobre esses países aqui, a África, Ásia, Oceania e aí. A África, Ásia e Oceania, né? Então, esses países aí, eles. Criaram um novo modo de agir aí com essa dominação política e econômica sobre esses países. Então, dentre os países que se lançaram à conquista neocolonialista, o mais bem sucedido foi a Inglaterra, a qual foi capaz de fundar um verdadeiro império colonial. Sem espanto, com a industrialização inglesa no século XVIII, grandes empresas se constituíram e monopolizaram a produção. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte, em pleno século XVIII, século XIX, não, não a produção estava muito grande, ela estava muito forte. Foi ali Revolução Industrial, basicamente o neocolonialismo começou na Revolução Industrial. Tava, tinha muita produção, a produção estava enorme, mas não tinha mercado consumidor. E aí os países falam: olha, a gente não tem mercado aqui dentro para a gente vender mais o que a gente tanto produz em larga escala, aquele boom, né, da revolução industrial. Então precisamos aí conquistar, no, conquistar não, porque não foi conquista, tá? Dominar novos territórios. Então o neocolonialismo ou o imperialismo, ele teve essa visão de novos mercados, né, de expansão do seu mercado. Então, sempre a visão capitalista dentro do meio, né? Dentro desse meio de, de dominação em relação aos outros países, né, gente? Então, o que mudou foi alguns discursos que vão se reconfigurando, mas que eles existem até hoje, né? Então, esses países ainda possuem um poder muito grande sobre os outros países. O nosso país, aqui, o Brasil, ele teve uma influência extremamente forte dos Estados Unidos, tá? muito grande, muito grande. A África basicamente inteira foi dividida. Os países realmente repartiram a África como se pudesse pegar a régua, assim esse pedaço aqui de cima é meu, esse aqui é teu, e repartiram aquele continente inteiro como forma de dominar ali esses esses territórios, né? Mas com o objetivo de quê? Lucrar. Né? O capitalismo ali com essa visão de explorar esses territórios, Expandir os seus mercados e dominar esse povo, não só economicamente, mas também politicamente, né? E isso tem uma interferência muito grande na vida dessas pessoas. Então vamos ao quadro para a gente continuar falando sobre o neocolonialismo, né? Então, olha só, como resultado, todo o continente africano foi conquistado. Não foi conquistado, não, né, gente? Eu acho que foi assim, roubado mesmo, né? Porque conquistado tem um negócio ali, né? Que tu faz. Exceto a Etiópia e a Libéria. Na Ásia, apesar de toda a resistência, não foi diferente. A abertura dos mercados chineses teve seu início com a Guerra do Opio e terminou com o Tratado de Pequim, responsável por abrir 11 outros aí, é, 11 outros chineses, bem como aumentar as vantagens dos comerciantes estrangeiros. Tá? Então, o neocolonialismo, que é o novo imperialismo, ele só trouxe um discurso. Novo, mas de novo ele não tem nada, é o mesmo objetivo, né? Explorar a mão de obra trabalhadora local, é, dominar a economia daquele local, de outros locais e junto com a economia política também, tá? O conceito de decolonialidade, o que, que é? Surge como uma proposta para enfrentar a colonialidade e o pensamento moderno. Então, quando eu falo de decolonialidade, eu falo de enfrentar essa visão colonialista. Então, a decolonialidade é considerada como um caminho para resistir e desconstruir os padrões que foram impostos dentro dessa colonização, conceitos né, e perspectivas impostas aos povos que foram subalternizados durante todos esses anos sendo também uma crítica direta à modernidade, ou seja, ao capitalismo que veio junto com a modernidade. Né? Lembre-se, capitalismo é quer dizer aí também exploração, né? Via é, obtenção de lucro cada vez mais, né? Então, quando vocês verem decolonialidade, é o oposto à colonialidade, tá, gente? Então, fiquem ligados sobre esses conceitos, que é importante é, não achar que decolonialidade é a mesma coisa que colonialidade, ou então, enfim. Decolonialidade é, é, uma, é, o, é o enfrentamento a esse pensamento colonial, a esses padrões que foram impostos a nós. E aí eu trago para vocês a pergunta: né, o que são teorias eugênicas? O que, que tem a ver teorias eugênicas com tudo isso que eu falei? Com colonialismo? imperialismo então como eu já falei para vocês né gente é a base para colonizar o outro é, foi aí baseada em fenótipos ou seja características físicas das pessoas né então o que é eugenia é um termo desenvolvido pelo inglês Francis Galton que significa bem nascido Propõe o melhoramento da espécie humana a partir da reprodução de indivíduos com características desejáveis. Então, olha só que coisa, né? Esse inglês Francis Galton criou esse significado da eugenia, né? É bem nascido. E aí ele propõe esse melhoramento da espécie, reproduzindo esses indivíduos com características desejáveis. E aí eu trago essa imagem para vocês. Porque essa imagem aqui, ela é, é uma, tem um, do cientista César de Lombroso, que foi um cientista que ah, teve aí esses estudos, né, sobre essas, esse melhoramento, né? O que que ele fazia? Ele fazia o seguinte, é no fenótipo, é na, é no, é no, é na, na forma física, é no crânio que está explicado quando uma pessoa é criminosa ou não. Resumindo, né? a teoria dele era essa. É aqui, ó, no cérebro, é olhando aqui o crânio, se o crânio é, crânio é grande ou pequeno. É aqui que eu vou saber se uma pessoa vai ser criminosa ou não. Então, no final do século XIX e XX, a ideia de superioridade entre os grupos étnicos, isto é, de que existem grupos humanos fortes e fracos. Segundo características físicas herdadas biologicamente, foi associada a traços intelectuais e morais. Foi o que o Lombroso fez. O Lombroso é, criou essa ideia né, de que, de acordo com o seu crânio, você seria ou não um criminoso. Então, essa soma de suposições deu suporte para a difusão de argumentos pretensamente científicos. Então, a ciência ela se serviu a esse preço, tá, gente? Que justificaram aí ações políticas e de controle social exercidas pelas elites sobre as populações dominadas negras e indígenas? Teve um tempo que perguntaram o seguinte: por que, que é, o continente africano, por que que ali as Américas, não evoluíram como os outros países da Europa? A justificativa era essa: ó. a justificativa foi esse racismo científico criado também que dizia, não, eles não evoluíram porque, é, por conta das características dele, que tem a ver com os traços intelectuais e morais. Eles queriam achar um, um defeito para uma coisa social que, na verdade, eles criaram. Um, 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 uma, eles queriam criar um argumento científico, né? E, e a ciência se prestou a isso aí, né? Esses... Esses cientistas da época se prestaram a consolidar esse discurso preconceituoso, né, e racista. Então, o racismo científico e a tese da eugenia, bem como seus defensores, surgiram nesse contexto, tendo como representantes dessa linha o pensamento francês Arthur de Gobineau, né, e o médico italiano Cesare Lombroso. Esse aqui é o Arthur, esse aqui é o Cesare, que é eles fizeram esses estudos, né, baseados nessa, querendo argumentar que uh, existia uma inferioridade, né, nesses povos e que isso estava aí é, marcado pelos fenótipos e que isso tinha, tinha a ver com questões morais também, né. Então, olha só a ciência se prestando a esse desserviço, desse né de tentar querer argumentar aquela dominação, a visão imposta de superioridade, que na verdade era social, para o campo biológico, tá, gente? Isso foi recorrente demais. Demais, tá? E a ciência se prestou a esse desserviço, né? Então, no ano de 29, 1929 foi sem dúvida fundamental para as pretensões do movimento eugênico do Brasil. Então, Brasil também ele teve um reflexo aqui dessas teorias eugênicas, teorias racistas, ou seja, o racismo científico no nosso país. Então, discursos da sociologia e da antropologia, né? pensadores sociais, intérpretes como Oliveira Viana, Alfredo Eli Júnior, Mário de Andrade, Paulo Prado, Monteiro Lobato, Roquete Pinto e até mesmo Gilberto Freire se prestaram a esse de serviço, né? Para a ciência, né? Então, isso teve um reflexo também aqui dentro do nosso país. E aí eu trago um conceito para vocês, que eu achei que é importante, que é o do darwinismo social, né? O, Dar o que, que é, o que, que vem a ser o darwinismo social, né? Ele acredita na premissa da existência de sociedades superiores às outras. Então, nessa condição... As que sobressaem física e intelectualmente devem e acabam por se tornar governantes. Por outro lado, as outras, menos aptas, deixariam de existir porque não eram capazes de acompanhar a linha evolutiva da sociedade. Então, o darwinismo social ele também foi usado para esse racismo e esse preconceito que existe no nosso país. Né? Então, em virtude de ser uma teoria que considera a sociedade em raça, em raça superior e raça inferior, a chamada superioridade racial, é, ou seja, o darwinismo social tem também como ideias de base nacionalista, tá, gente? Olha aí, que estranho. Consiste em um pensamento preconceituoso e racista. O darwinismo social também está amparado a isso desse modo acreditava-se que se os europeus eram tão bons dominadores esse fato decorria de sua raça ser superior aos demais então o darwinismo social ele também reforçou essa ideia de preconceito racismo né e discriminação com os povos né das américas com os povos colonizados lembrando que isso só foi um argumento gente isso aí só foi uma forma de Tentar ali controlar, de dominar esses territórios, de dominar essas pessoas e justificar isso. E isso está sendo reproduzido até os dias de hoje, né? Isso a gente vê aí em forma de preconceito que existe no nosso país, marginalização das populações negras e indígenas. E a gente reproduz isso de uma forma que, como se a gente estivesse no século XVIII. Sem, sem entender, sem procurar entender o contexto histórico que isso foi criado, é, é, a ciência né, também se prestou a esse, a esse papel infeliz, ao meu ver, de tentar consolidar essa ideia. Né? Então, as verdades elas também são criadas socialmente. É importante que vocês percebam isso. As verdades que não são verdades, elas também são criadas socialmente. Então, num dado período histórico, né, cria-se verdade para tentar dominar outra pessoa, para tentar dominar um povo, para tentar dominar ali um continente, como ocorreu na África, como ocorreu aqui nas Américas, né? Então, é, é, cria-se essas verdades que não são verdades, cria-se para tentar dominar o outro e conseguir o que quer, né? Então, o, todas essas visões, elas serviram aí, infelizmente, para a gente reproduzir essas visões que existem. Lembra da subjetividade que é construída socialmente? Então, o preconceito, ele foi construído socialmente. E se é a discriminação, o racismo, e se eles foram construídos socialmente, eles podem ser desconstruídos também. Então não tem nada a ver uma pessoa ter uma cor diferente da minha. E se tratando no nosso país, isso é até mais burrice ainda, porque a gente é fruto de um processo de miscigenação. No meu sangue eu tenho certeza tem sangue indígena negro, né? Também eu tenho certeza disso, tenho nem dúvida. Então a gente é fruto desse processo de miscigenação. Não existe raça pura aqui. Toda vez que esse discurso prevaleceu de raça pura a Segunda Guerra Mundial foi consolidada através desse discurso que, é, do Hitler, né, que queria uma raça pura e aí queria matar ali com interesses também, né, fez o que fez ali dentro da Segunda Guerra Mundial. Então tudo isso foi construído socialmente, né, e a gente precisa ser capaz de desconstruir isso. Temos muito caminho a percorrer. Antes de fechar a aula, eu quero mostrar essas imagens para vocês que é de um francês. O Debre, né? Eu não lembro agora o primeiro nome dele, mas o Debre é um francês que mostrava o que ocorria na nossa colônia. Aqui é uma imagem, né, de um é uma sapataria e os os escravos estão trabalhando aqui para esse senhor que está dando uma correção aqui nesse negro, né? E então aqui é é uma imagem do Debré, né? Um francês que fez aí essas esculturas. Isso tudo ele pintava. Ele pintava, tá, gente. Aqui é o capataz, né? Também sendo punido aí. Não, um capataz, ele punindo o um escravo, né? Numa propriedade rural, aqui também. Olha como que era, né? Essa, esse tratamento, né? Aqui a representação de um Pelourinho feita por Debré, né? Então, o pelourinho é um. Um, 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 um pau, né? Como se fosse um pau ali, um, um, que era usado para dar as correções nos escravos, né? Então, você vê aqui um, um escravo fazendo isso com o outro, né? Então, o debreu mostra como que era o nosso Brasil na época que éramos colônia. Tem mais uma foto aqui, que é uma família... Essa foto é famosa, ela tinha muito nos livros do ensino médio. Guarani capturada por caçadores escravos, né? A família Guarani sendo capturada também, né? Gente, houve muita resistência no nosso país, né? Sobre essa visão dos colonizadores, houve muita resistência, por isso que houveram muitas mortes de indígenas e negros no nosso país, né? E essa marginalização com esses povos hoje é fruto dessa visão, gente. Então é por isso que a gente precisa um tempo inteiro refletir e é, fazer aí uma política muito forte, né, antirracista, porque isso é uma reprodução de muito tempo, né, muito tempo atrás. O que mais? Aqui é outra imagem, né, uma loja de tabaco mostrando a realidade aí dos, dos escravos, né, que viviam acorrentados aí no seu dia a dia, trabalho forçado, enfim, né, mostrando um pouco da sociedade brasileira. O Debré tem... Ele ele pintava isso, né? Isso era pintado, não existia fotografia. Né? Então, essas são as nossas referências bibliográficas. E agora nós vamos. né? A aula acabou, mas já já a gente volta para o nosso resumo. Então, fique ligado. Tchau, tchau.